tem história de comprar apartamento. Quem tá a casa lá então? Não vendi. Bota aí, tá a casa vendida. Ele comprou apartamento. Pra ele também vendido? Não, só pra ele. Não sai da casa vendida. Nesse negócio, sortear 1.200 pra ele não é novidade, não. O cara sorteou uma Ferrari. Mais de 1 milhão.